13 pessoas enganadas, extra, 13 pessoas enganadas, extra, extra, 13 pessoas enganadas. E o dinheiro? Sim, sim. Aqui está o 13 pessoas enganadas. Lara Chaves, droga, esse jornal também é da semana passada. 14 pessoas enganadas. Chaves, toma, essa revista do Chapolin eu já li. Quê? 15 pessoas enganadas! Extra! Extra!